Oi, tudo bem? Chega mais, salve, salve pessoal. Estamos aqui com mais um vídeo, continuando nossa viagem. Estamos em Lausanne, na Suíça. Isso aqui é a nossa casa que a gente pegou no Airbnb, muito boa, né? Apesar de dar R$600 a diária, mas fora isso, Suíça tudo é muito caro, tudo é muito caro. Absurdo, absurdamente caro, né? Uma garrafinha de água é R$16, mas por aí vai. Antes de chegar em Lausanne, a gente saiu de Paris, né? E, sem imaginar muito que a gente ia encontrar uma cidadezinha chamada... Bonn. E a gente precisava almoçar, caminho da Suíça, e paramos nessa cidadezinha, sem saber que é um ponto turístico na França. Uma região de vinícolas e tudo mais, então tem muitos vinhos lá para ser apreciado. Né? Eu não provei nenhum, até porque eu estava dirigindo. Mas a cidade é muito bonitinha, né? A cidade é muito fofinha, tem umas ruelinhas fofinhas, de pedrinhas... Sei lá, pra quem, já que o canal aqui é mais focado no videogame, pra quem já jogou Call of Duty, ou esses jogos de guerra mesmo, não, é como se você estivesse naquelas batalhas da França em 1942. As ruelinhas estreitinhas, com aquelas construções... altas, né? Bem altas, assim, se você for ver, tem umas ruelinhas, são bem apertadinhas e... Construções dos dois lados. Os prédios são grandes. Não super altos, é claro, igual, né, Brasil, mas construções... Mas é legal que aí no meio tem várias pracinhas e fontes, e aí com vários barzinhos, restaurantes. Então o pessoal para pra se alimentar ali, é muito legal, a gente aproveitou lá. E aí chegamos aqui em Lausanne. Depois de Lausanne, fomos para Genebra, que fica a 60 quilômetros. Genebra é muito famosa também, é onde tem... a sede da ONU, das Nações Unidas. Além da ONU, tem uma cadeira quebrada lá, que é um símbolo, fica na frente da ONU, das bandeiras. Uhum. A gente passou para ver o centro antigo. É bacana, é bonito. Eu acho que um dia em Genebra é o suficiente. Legal que tem uma roda gigante lá, que é perto do... Lac Leman, que é o Lago Leman, ou o Lago de Genebra. E aí tem uma fonte lá que esguicha água, quantos metros? 140 metros. É bem alto, dá pra ver pela cidade inteira a água esguichando de um lago, é um muito bonito. D'água. O lago é gigantesco, ele vem até Lausanne, né? Ele tem é o maior lago da Europa Ocidental. E Lausanne me surpreendeu, porque não é uma cidade muito turística, assim, o que as pessoas falam muito, mas tem muita coisa legal pra se ver aqui. O lago é uma atração à parte que vou deixar pra falar no fim do vídeo. Mas tem aquele primeiro bairro que a gente foi ali, que tem vários restaurantes, barzinhos. Flon. É o Flon. Flon é legal porque é uma mistura do antigo com o novo, cara. Tem muita construção nova, bacana. Gostei muito daquilo que eu vi ali. Foi encantador. Lembra um pouco os Estados Unidos, mas ao mesmo tempo lembra a Europa. Tem muitos bares, restaurantes, algumas pontes. A cidade antiga aqui é bem legal também, mas não é tão antiga assim. Ela é antiga... Mas tem uma cara de moderna, assim, né, essa cidade. Então, puxa vida, gostei muito do Flon ali, pra passear, é bem legal. A gente veio, até pra contar um pouquinho, a gente veio pra Lausanne, eu tenho uma amiga de muitos anos que mora aqui, então a gente veio visitá-la, então, óbvio, até meus pais estão viajando com a gente, perguntaram, se ela não estivesse aqui, vocês viriam até aqui? Não, provavelmente não, mas pra quem não conhece a Suíça e tá pensando em qual cidade visitar, Lausanne vale muito a pena. Não é uma cidade que todo mundo, nossa, Lausanne, vem na cabeça, as pessoas nem conhecem na maioria. Eu, por exemplo, antes da minha amiga morar aqui, eu nem nunca tinha ouvido falar. Mas tem atrações como, por exemplo, o Museu Olímpico. Legais. Tem o Museu Olímpico, exatamente. Que, aliás, a sede do Comitê Olímpico Internacional fica aqui em Lausanne. Tem mais de 40, as federações, né, que eles falam. Confederação de vôlei, de basquete, de ciclismo. Fui uma cidadezinha perto aqui. A única federação internacional que não fica aqui em Lausanne é a FIFA, que está em Zurique, né, que é a Federação Internacional do Futebol. Mas as outras todas estão aqui. E o COI, né, que é a que organiza os Jogos Olímpicos. Então a gente foi no museu, que é um museu muito bacana, e de frente com o museu você tem... O lago. E aí o lago, ele é maravilhoso, ele é muito bonito. A gente teve sorte que em Lausanne pegamos um tempo aberto, então tava azul o lago, céu azul. É uma visão maravilhosa. É digna daquelas fotografias do Windows, sabe? Quando você instala o Windows, fica uma foto bonita. É aquilo lá. E aí passeando, a gente foi beirando o rio. Pegamos o carro, fomos dirigindo ali beirando o rio. Passando por umas cidadezinhas, né? Tinha até a gente parou num parque que fica do lado do lago, e aí tinha duas crianças praticando esgrima.
fosse no Brasil, a molecada jogaria futebol, mas aqui eles brincam de esgrima. É, praticam esgrima, criancinhas. É muito legal. E de novo, o lago maravilhoso. A cidadezinha que a gente passou e que tinha as crianças jogando esgrima chama Culi. E ali perto tem as parreiras, né, de uva. Então aqui se faz, se fabrica vinho também nessa região. É, e assim, as parreiras junto com o lago dá uma visão. Eu acho que deve ter sido uma das imagens mais lindas que eu já vi na vida. Porque é uma água, a cor da água é diferente. Contrasta com o céu, com o verde da, com o verde das barreiras. Então é uma coisa assim, vale muito a pena ver, olhar, sabe? Chegar perto, só admirar. É basicamente isso. Não é você que tem que fazer alguma coisa. Tá ali para admirar mesmo. Passeio por Lausanne realmente me surpreendeu muito. Gostei bastante. E essa foi a nossa parada na Suíça. Ah, né? A gente esqueceu de falar da igreja que a gente foi, a catedral também. A catedral muito bonita, né? A cidade histórica. É, então, tem a catedral que é muito bonita, mas pra chegar nessa catedral, amigo, é uma subida, porque essa cidade, né, é uma ladeira danada, cara. É muito... Da casa de onde a gente tá até o lago, são 500 metros de altitude. Então, assim, isso é uma... Haja perna, a gente cansou bastante pra subir isso tudo aqui, mas valeu muito a pena. Então, continuando nossa viagem, vamos agora, como chama a cidade da sua tia? Manzolino, do lado de Bolonha e Modena. Então a gente vai pra lá e continuamos a nossa viagem, a gente se vê no próximo episódio. Até.